Olá, Insiders, eu espero que vocês estejam muito bem e eu tenho mais novidades sobre o jogo pra vocês. E agora, direto ao assunto, o crossover entre Fortnite e o jogo Rocket League. A Epic Games anunciou nessa manhã todos os detalhes a respeito dessa novidade. E a seguinte nota no blog deles informa: o Llamarama reúne Fortnite e Rocket League. O ônibus de batalha tem um tanque cheio de impulso e está voando para a Rocket League. O Fortnite está comemorando a mudança do Rocket League para jogo grátis com o Llamarama, um evento crossover em que jogadores podem completar desafios Rocket League para desbloquear recompensas, tanto no próprio Rocket League quanto para o Fortnite. E é o momento perfeito para descobrir a essência do futebol de carros. O Llamarama começa no dia 26 de setembro, ou seja, no próximo sábado se inicia esse evento aí, após o próximo show da série Destaques, que no caso eu já vou comentar com vocês, com o DJ Slush. E as recompensas do desafio Rocket League Fortnite são as seguintes, segundo o que a Epic Games informa. Ligue seus motores, apanhe impulso e ganhe recompensas. Os jogadores de Rocket League receberão itens com o tema Fortnite conforme concluem desafios Llamarama no Rocket League. E além disso, os jogadores do Fortnite receberão itens com o tema Rocket League no Fortnite como parte dos mesmos desafios. A gente vai receber um total de 5 desafios. No primeiro desafio, você precisa jogar dentro do Rocket League uma partida online em qualquer playlist. E a recompensa pro Rocket League vai ser uma antena Llama Flyer, a cabeça de Llama em cima de um carro. E a recompensa pro Fortnite vai ser um spray do Rocket League. No segundo desafio, você precisa vencer uma partida online no casual com a antena Llama. Ou seja, você precisa jogar uma partida e vencer no Rocket League usando o item do primeiro desafio. E a recompensa pro Rocket League é um acessório Top Llama e a recompensa pro Fortnite é um rastro de fumaça Holodata Drop. No terceiro desafio, você precisa, dentro do Rocket League, fazer 5 gols, salvamentos ou assistências com o Llama Topper. E a recompensa pro Rocket League é um adesivo Loot Llama Octane, enquanto a recompensa pro Fortnite é uma faixa de música Rocket Groove, no caso aquelas músicas que você pode utilizar na sua sala de espera do jogo. O quarto desafio é: vença 5 partidas online em qualquer playlist com o adesivo Llama Octane. E a recompensa pro Rocket League são as rodas Llama e a recompensa pro Fortnite, um emote com o do Rocket League. E por fim, o quinto e último desafio, no Rocket League você precisa receber um MVP em qualquer partida online com as rodas Llama. A recompensa pro Rocket League é um ônibus de batalha mais antena Balloon. Você também recebe rodas do ônibus de batalha e som de motor do ônibus de batalha. E a recompensa pro Fortnite é a melhor de todas, uma mochila no formato Octane RL, mais variantes de estilo. E essa mochila aí é um dos carros do Rocket League, vai ter mais ou menos essa aparência aqui dentro do Fortnite. E eles terminam essa nota dizendo o seguinte: tornar-se supersônico é incrível quando se está ganhando recompensas. Depois de completar os desafios Llamarama, os jogadores podem ver a página do desafio de evento do Rocket League para resgatar as recompensas do Rocket League para os desafios concluídos. No lado Fortnite das coisas, os jogadores receberão recompensas dos desafios depois de entrar no Fortnite após ter concluído cada desafio no Rocket League. Você não precisa reivindicar as recompensas no Fortnite para obter seus itens. E uma observação é que todos os desafios concluídos, mas não coletados, serão reivindicados automaticamente quando o evento terminar no dia 12 de outubro. Então, resumindo, para você conseguir todas essas recompensas dentro do Fortnite, você é obrigado a baixar o jogo Rocket League, que está sendo disponibilizado gratuitamente, e depois que você baixar, completar todos esses 5 desafios dentro do Rocket League. E quando você completa esses desafios, automaticamente no Fortnite, você já vai receber todas as recompensas dentro do jogo. Ou seja, você também não vai precisar solicitar o resgate dessas recompensas. E caso você não receba elas no final de cada conclusão de desafio, todas elas vão ser enviadas automaticamente no final do evento, que termina dia 12 de outubro. Então esse evento Rocket League mais Fortnite vai acontecer oficialmente dos dias 26 de setembro, no caso desse próximo sábado, até a segunda-feira do dia 12 de outubro. E você tem todos esses dias para baixar o Rocket League e também começar a jogar resgatando as suas recompensas. E outro detalhe também, a Epic Games no final dessa publicação aqui coloca um novo estilo de carro pro Fortnite, então a gente também vai estar recebendo mais um novo carro nesse formato aqui. Na verdade é o mesmo carro que a gente já tem, o Whiplash, só que agora com esse estilo aí vermelho supersônico.
E eles também comentam a respeito de um show que a gente vai estar recebendo no Festa Royale. E o show que a gente vai estar recebendo é o show do DJ Slush. E eles anunciaram essa nota aqui no blog de hoje. Adoramos trazer música ao vivo para a comunidade na série Shows Destaque. Depois de Dominic Fike e Anderson .Paak, o Festa Royale está pronto para receber o último show de setembro, que no caso é o DJ Slush. Eles dizem o seguinte: o aclamado artista Slush está pronto para arrasar no palco principal do Festa Royale e bem a tempo do evento de colaboração Lhama Rama, que vai começar nesse fim de semana no Rocket League. E eles também anunciam uma funcionalidade muito bacana, com certeza, na minha opinião, uma funcionalidade que eu vou estar usando totalmente sempre que possível. É uma nova função chamada Picture in Picture, ou imagem dentro da imagem. E isso funciona da seguinte forma: eles dizem o seguinte: não consegue escolher entre jogar o Battle Royale ou assistir o show? Faça os dois. Adicionamos o novo modo Picture in Picture, como eles chamam, PIP, que vai permitir que você assista a apresentação do Slush nos modos base e na Festa Royale. E para você habilitar essa funcionalidade nova Picture in Picture, basta você abrir as configurações do seu jogo e você vai ver um botão gigante escrito Mostrar Stream do Festa Royale Beta. Essa funcionalidade então vai permitir que você assista numa mini tela dentro do seu jogo, no cantinho da tela, o evento ao vivo que está acontecendo no Festa Royale. Com certeza uma função muito bacana, e isso deve aumentar muito a quantidade de visualizações dos eventos. Afinal, a gente está numa partida e não vai sair para ver um evento ao vivo que nem vai te dar uma recompensa gratuita. Outro detalhe: para todos aí que gostam de recompensas gratuitas, esse último show aí do mês de setembro também não garante nenhum tipo de recompensa gratuita, tá bom? Então, quem quiser assistir por conta de recompensa, saiba que você não vai receber nada, então não é obrigatório que você assista. Outra novidade também é que já está disponível na loja de itens do jogo um novo pacote Lendas Corrompidas, que eu comentei com vocês que a gente já está recebendo. Esse pacote conta com 3 skins, 3 mochilas e um estilo corrupto que você pode selecionar. Por exemplo, você pode escolher o nível de corrupção que a skin vai ter, se ela vai ser totalmente corrompida ou não, o que com certeza é muito bacana. O pacote está custando R$50 e vem com 3 skins. Ele é um pouco mais caro que o normal, mas considerando que são 3 skins e com estilos selecionáveis, vale a pena o valor de R$50. É caro, mas ainda assim tá mais barato do que comprar 3 skins separadas. Mesmo porque somente 2.800 V-Bucks, que dificilmente você vai poder conseguir comprar 3 skins, custa R$60. Outro detalhe também: a Epic Games anunciou esse novo bundle com uma imagem. Essa foto aqui mostra essas 3 skins aqui chegando na frente do que parece ser chaminés chamuscantes. Mas uma coisa que tem nessa imagem que ainda não existe dentro do jogo é um envelopamento para armas naquele estilo ali de trás, onde aquele personagem segura uma sniper. Esse envelopamento então não faz parte do bundle e possivelmente deve estar aparecendo na loja de itens do jogo pra gente. Esse envelopamento secreto que vazou aí ainda não foi disponibilizado e possivelmente se trata então de um próximo item que a gente vai estar recebendo. E a questão é que talvez da mesma forma que aconteceu com essas 3 skins, no qual você consegue escolher o nível de corrupção de cada uma delas, talvez com o envelopamento seja a mesma coisa. Um envelopamento assim permita que você escolha a quantidade do nível de corrupção que você queira nas suas armas e veículos, o que é uma nova funcionalidade muito bacana que com certeza deve deixar o jogo mais legal ainda. Sobre a atualização da versão 14.20 que eu comentei com vocês, a Epic Games não anunciou ela pro dia de hoje, então talvez a gente vá estar recebendo ela da mesma forma que na semana passada, quarta-feira às 5 da manhã ou quinta-feira às 5 da manhã. E essa atualização possivelmente vai estar acontecendo amanhã ou depois de amanhã, porque a gente tem que receber os desafios do Rocket League dentro do jogo e, além disso, também preparações para o show do Festa Royale. E assim que eu tiver o horário exato dessa atualização 14.20, eu vou estar anunciando para vocês aqui no canal e nas minhas redes sociais oficiais, que estão aqui embaixo na descrição, então me segue por lá também. Bom, então essas daí foram todas as últimas novidades e informações acontecendo no jogo. Se você gosta do canal, não esquece de usar o meu código na loja de itens Insider Oficial sempre que você for comprar qualquer item. Lembrando que você também pode se tornar um membro aqui do canal e participar de campeonatos e torneios fechados com valores em V-Bucks para os vencedores. Eu espero que vocês tenham gostado, muito obrigado por ter assistido e até a próxima!